Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, tudo bem com vocês? Hoje estou atendendo a pedidos também falando sobre sonhos. Hoje eu vou falar sobre os 5 sonhos mais comuns que vocês têm, que nós todos temos, né? E o seu significado, né? A tradução do que poderia ser este sonho, tá? Então fica aqui comigo, vamos lá pro vídeo? Antes de mais nada, eu quero pedir, por favor, para vocês curtirem, compartilharem o nosso vídeo e também se inscreverem nas nossas redes sociais que está aparecendo aí na sua telinha. Quando você clica em curtir o vídeo já está ajudando muito a gente. Se você puder também, por favor, se inscreva no nosso canal e também clica no sininho para você receber notificações sempre que tiver vídeo novo. Quando você clica em curtir, como eu estava falando, o Facebook, assim como o YouTube, começa a distribuir mais os nossos vídeos. Então ajuda muito a gente. Vamos lá então, pessoal, olha só. Primeiro de tudo, até explicando, eu não sou perito em sonhos, tá? Eu não sou uma pessoa mais qualificada para falar em sonhos. Então isso aqui é uma colinha que eu tenho da nossa amiga Glória, que mandou. Ela é especialista em sonhos e mapa astral, e ela mandou a pauta para mim falando sobre os 5 sonhos mais comuns, tá? Tem até muita gente que fica falando: Marcelo, eu sonhei com isso, com aquilo, será que isso daí quer dizer algo? Será que alguém está me traindo? Ou será que eu devo tomar essa posição ou essa decisão? Eu logo falo, não entendo de sonho. Eu sempre acho que sonho, né, quando é muito impactante, que marca muito você, ele quer dizer algo, ele tem algo a acrescentar. Então, continuando falando sobre sonhos, na antiguidade, principalmente em Roma, na Grécia, eles falavam que sonhos era quando os deuses vinham para a Terra para lhe alertar de algo ou para pegar e aconselhar a você tomar uma certa decisão. Tem pessoas que acham que os sonhos são visitas de nossos parentes desencarnados que vêm aqui para pegar e a nos auxiliar em alguma coisa, tomar conta da gente. Ou o sonho também fala que é quando a gente faz uma viagem daqui para outra dimensão, para o céu, né? Vamos botar assim, dessa forma, né? E a gente consegue reencontrar nossos amigos e nossos parentes desencarnados. Mas vamos voltar então sobre o assunto de hoje, né? Os 5 sonhos mais comuns, graças à nossa amiga Glória, que mandou pra gente. Então vamos lá, pessoal, para os 5 sonhos principais, né? Os sonhos mais comuns que a gente tem e o que ele quer dizer, o que ele quer alertar a gente. Então vamos para o primeiro sonho. Estar perdido ou preso, você está vagando por algum local e você não encontra sua casa, você não consegue chegar onde você gostaria, né? Ou você está dentro de uma casa e está preso dentro dessa casa. O que quer dizer isso? Que você vai passar por algum momento de insegurança, principalmente em seu relacionamento. Algo está para acontecer ou até mesmo está acontecendo. Então, por isso que eu falo que às vezes é um alerta que os deuses trazem para a gente, né? O anjo da guarda, né? O guia vem trazer para a gente. Esse momento que você sonha que está perdido ou preso em um local mostra uma certa insegurança no seu relacionamento ou até mesmo uma decisão que você tomou, tá? Você tomou uma decisão ou vai tomar uma decisão muito difícil. Você está muito inseguro, é isso que aparece no seu sonho. Você perdido ou preso. Vamos ao segundo sonho. O segundo sonho é aquele sonho de acidente, né? Que você sonha que bateu com o carro, foi atropelado ou teve um acidente. Em geral, esse sonho quer dizer para você, qual o alerta desse sonho? Situação difícil e fora do seu controle, você não tem controle do que vai acontecer. Uma situação difícil que você está passando ou vai passar na sua vida. É aquela tomada de decisão que se você pegar e pensar e ir para a direita, você pode se machucar. Como se você pensar para ir para a esquerda, você também pode se machucar. Uma situação bem delicada na sua vida está para acontecer ou você está passando por este probleminha. Então, normalmente é um problema meio fora do controle e normalmente você tende a sonhar com isso. Vamos ao terceiro sonho também, quando você sonha que está sendo perseguido, mas esse perseguido pode ser por alguém, pessoa ou alguém animal, tá? Normalmente você está sonhando, né, que tem aquela pessoa ali lhe perseguindo,
Então, o que quer dizer isso? Você não está aceitando a perda de alguém. Quando eu falo a perda, não é quando alguém desencarna, não, tá? É aceitando a perda de algo em seu relacionamento, algo em seu dia a dia. Você terminou uma amizade que lhe machucou muito, ou até mesmo você perdeu seu namorado, seu noivo, e você não está aceitando. Essa fase não passou ainda para você, entendeu? Isso daí não foi enterrado ainda. Então você tende a pegar e sonhar isso daí, que você está fugindo de alguém. Isso daí também vem, esse sonho, normalmente quando há de acontecer algum término também de relacionamento. Você está fugindo. Normalmente acontece isso quando você já tem um sentimento já de não estar dando certo. Então, normalmente, você sonha já alertando, olha, está para acontecer isso. Uma outra coisa muito natural quando você sonha que você está sendo perseguido é quando você tem sentimentos contraditórios. Exemplo, você odeia aquela pessoa, mas lá no fundinho você tem um certo amor a essa pessoa. Você fala que odeia, você não quer de jeito nenhum aquela pessoa próxima de você, mas lá embaixo, lá dentro do seu coraçãozinho, você sabe que a ama, entendeu? Ou senão, você tem aquela vontade de se relacionar com uma pessoa, vamos colocar, do mesmo sexo, né? Mas você fala, não, eu sou hétero, e você fica afirmando isso, mas lá dentro você sabe que você tem uma atração por uma pessoa do mesmo sexo. Então, é ter sentimento meio contraditório, tá? É você, a cabeça pensar isso e o coração pensar totalmente diferente. Então, por isso, você sonha se está sendo perseguido por alguém ou por um animal. O quarto sonho mais comum que a pessoa tem, isso daí eu lembro muito do meu pai. Sempre lembro do meu pai quando eu sonho isso daí, né? Era batata. Você sonhar com caixa de sapato ou dente. Mas quando eu falo dente, é o dente assim, na mão, no chão, ele solto. Não é o dente da boca, não, tá? É o dente solto. Você sonhou com caixa de sapato ou dente, você vai ter um desencarne de uma pessoa próxima ou de um familiar, tá? Eu lembro que meu pai, ele acordava às vezes e olhava pra minha cara e falava assim, Marcelo, alguém muito próximo deve falecer para agora, para essa semana. Eu falei, ah, sonhou de novo. E meu pai é caixa de sapato ou dente. Sempre era batata. Meu pai sempre falava isso daí. Quando meu pai sonhava, era mais tardar uma semana, você via que algum parente próximo, um amigo muito próximo, veio a desencarnar. Isso não está no relatório aqui que a nossa amiga Glória passou pra gente, tá? Mas eu conversando com ela, ela falou que tem fundamento sim, que normalmente o sonho quer dizer isso. E o quinto e maior sonho, esse daí então, olha, eu sonhei muito já isso, é quando você sonha que está caminhando, mas só que você não consegue andar. Suas pernas parecem tão presas no chão. Você tenta até correr, mas não adianta. Você está preso ao solo. Você não consegue correr, você não consegue caminhar. E cada vez que você força mais ainda, parece que você anda para trás. Aqui no relatório mostra que normalmente quando você sonha isso é que você está precisando de uma mudança na vida, está precisando e vai acontecer essa mudança na sua vida. É um senso, vamos supor, de liberdade. É o momento que você tem que ter mais força possível para poder voar no seu caminhar, tá? É um mostrando que você precisa e que logo, logo você vai conseguir se libertar, você vai conseguir voar na sua vida toda. Pessoal, então esses daí foram os 5 sonhos mais comuns que as pessoas têm, e agradecendo mais uma vez a minha amiga Glória que mandou aí a tradução, né? Como que seria, o que quer dizer este sonho, né? Até mesmo quando você pega e sonha uma coisa e você tá andando na rua, tu fala, opa, isso já aconteceu alguma vez, e é justamente do seu sonho, né? É o famoso déjà vu. Então, ela pegou e me ajudou muito. Tivemos uma conversa agora, semana passada, de mais ou menos umas 2 horas e meia, quase 3 horas aqui. Falamos tudo sobre sonho e vi que eu não entendo nada e eu tenho que estudar muito, tá? Mas espero ter ajudado vocês, e eu gostaria de que vocês colocassem aqui embaixo, nos comentários, o que você sonha normalmente, o que você acha
acha que deve significar nesse sonho, tá? Se você não sabe o que significa, pelo menos bota aqui nos comentários. Agora, você também poderia colocar, olha, o sonho com passarinho. Normalmente, quando eu sonho com passarinho, eu sei que eu vou ganhar muito dinheiro essa semana, tá? Coloca aqui nos comentários e, mais uma vez, não deixe de se inscrever nos nossos canais e também de curtir os nossos vídeos, tá bom? Aguardo vocês amanhã com mais um vídeo. Um beijo para todos, para todas. Até mais. Saúde e paz.